Olá, amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita, o Recanto da Prece, a Casa de Eurípides Barçanuf, e da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. Como a nossa reflexão de hoje é do livro A Fonte Viva e o capítulo Ante o Cristo Libertador. Lá no Evangelho de João, capítulo 10, versículo 7, Jesus nos diz assim: eis a sua porta. Segundo os léxicos, a palavra porta designa uma abertura em parede, ao rés do chão ou na base de um pavimento, oferecendo entrada e saída. Entretanto, simbolicamente, o mundo está repleto de portas enganadoras, dão entrada sem oferecerem saída. Algumas delas são avidamente disputadas pelos homens que, afoitos na conquista de posses efêmeras, não se acautelam contra os perigos que representam. Muitos batem à porta da riqueza amoedada e, depois de acolhidos, acordam encarcerados nos tormentos da usura. Inúmeros forçam a passagem para a ilusão do poder humano e despertam detidos pelas garras do sofrimento. Muitíssimos atravessam o portal dos prazeres terrestres e reconhecem-se de um momento para o outro nas malhas da aflição e da morte. Muitos varam os umbrais da evidência pública, sequiosos de popularidade e influência, acabando emparedados na masmorra do desespero. O Cristo, porém, é a porta da vida abundante. Com Ele, submetemo-nos aos desígnios do Pai Celestial e, nessa diretriz, aceitamos a existência como aprendizado e serviço em favor do nosso próprio crescimento para a imortalidade. Vê, pois, a que porta recorres na luta cotidiana, porque apenas por intermédio do ensinamento do Cristo alcançarás o caminho da verdadeira libertação. É uma leitura com uma reflexão? É, não é, amigos? Mas aqui no final, ele diz tudo. Vê, pois, a que porta recorre na luta cotidiana. Porque apenas por intermédio do ensinamento do Cristo alcançarás o caminho da verdadeira libertação. É simples. É só seguirmos os ensinamentos do Cristo. E a porta estará lá. Uma porta radiante, brilhante, linda, que nos mostra o verdadeiro caminho, a porta da libertação para o caminho do progresso, da evolução, do aprendizado, que irá nos aproximar mais perto do nosso Mestre Jesus. Esse é o caminho. Essa é a porta que irá se abrir à nossa frente se seguirmos esses ensinamentos. Fiquem na paz.